doenças cardiovasculares, elas incluem todos os distúrbios relacionados ao coração, veias e vasos, né? Então, a todo o sistema circulatório, linfático também. Então, a gente pode dar como exemplo, hipertensão arterial, todas as doenças cardíacas, todas as doenças relacionadas às veias e vasos, né? Trombose, né? Então, todas as entidades, as síndromes que envolvem toda essa questão do sistema circulatório são englobadas nessas doenças cardiovasculares, né? Então, todo o sistema que tem a função principal de levar sangue aos tecidos, né? Então, o coração é um músculo que ele bombeia esse sangue. O que que esse sangue vai levar? Nutrientes, as células, o oxigênio, até a ponta do seu dedão, que a gente fala, no caso, a circulação arterial, né? Circulação vermelha, tá levando, ela é vermelha porque tá levando oxigênio. Quando ela retorna para o coração, né? Ela leva os nutrientes, ela leva oxigênio. Quando ela retorna para o coração, né? E para trazendo as impurezas e trazendo o gás carbônico. Então, tem gente que duvida quando a gente fala que a gente tem sangue azul, né? Na verdade, a gente tem, né? Então, quando a gente olha, principalmente essa região nossa do punho, a gente vê umas veinhas, né? Azuisinhas, né? A gente fala, nossa, é azulzinho. A gente pensa que é a cor da veia. Não, é a cor do sangue que circula lá dentro. Por que que ele é azul? Porque, na verdade, né, é uma veia que repleta de gás carbônico que foi produto do metabolismo das células, e aí ela precisa levar, retornar esse gás carbônico para o coração. O coração vai mandar para o pulmão para oxigenar esse sangue. Então, o sangue que chega no pulmão, ele chega azul. Quando ele volta para o coração, ele volta vermelho, porque ele foi oxigenado e vai levar esse oxigênio para as várias células, né? Então, a gente às vezes pensa que a gente pinta lá, né, no corpo a artéria e as veias de azul, as artérias de vermelho, as veias de azul, só para ficar didaticamente para a gente entender. Não, mas é a coloração do sangue que passa lá. Aí a pessoa fala, engraçado, mas quando a gente corta aqui, por exemplo, faz um corte, provavelmente porque o que tem mais superficial são as veias, né? As mais azuisinhas. Por que quando a gente corta ela não é azul? Eu não vejo meu sangue azul. Simplesmente porque quando você tem um cortezinho, imediatamente sua artéria, seu sangue entrou em contato com o oxigênio do ar. Então, imediatamente ele fica vermelho, né? É uma curiosidade, né, que as pessoas. Tem gente que não acredita porque fala, quando a gente vê sangue, às vezes a pessoa se corta toda, é só vermelho, eu nunca vi sangue azul. Mas a partir do momento que você rompe essa barreira, que é a barreira epitelial, ela entra em contato com o oxigênio presente aqui no ar, e imediatamente fica vermelho, né? Não fica azul, fica vermelho. Então é isso, são esses distúrbios aí que eu citei, né?